Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar para o day trade que a gente faz aí no EAD todos os dias. Vou fazer uma breve análise aqui do que a gente fez no dia das nossas operações e o que a gente tem para frente aqui para a gente fazer nosso dinheiro. Hoje foi um dia legal aqui, a gente pegou uma abertura legal também. Como sempre, né? Todos os dias aí a gente consegue manter essa galera aí num trade bom. Galera que já está acostumada na sala aí, no nosso EAD, nossa sala VIP. A gente consegue segurar esse pessoal nesse trade aqui, nesse primeiro trade aqui, nessa venda, nessa região aqui. Tá? Parcial, alvo. Esse trade, segundo trade que a gente faz aqui, que é difícil, tá, pessoal? Esse rompimento aqui, ó. É bem aqui, ó. Esse rompimentinho aqui é... Hoje ele deu trabalho pra gente, tá? Hoje, falar a verdade pra vocês, esse rompimento aqui deu trabalho demais, né? Ele foi bem aqui, se eu não me engano. Aqui, bem aqui, bem aqui, bem aqui. É, foi mais ou menos aqui, nesse ponto aqui. Por que ele dá trabalho? Você vê com o gráfico parado, é fácil falar pro cara assim, ó, entra aqui e a gente sai com o alvo aqui. No gráfico rolando, quando você entra aqui, o mercado volta a fazer esses testes aqui, o cara leva um susto, o iniciante leva um susto, cara. Segurar o iniciante num trade desse dá trabalho. Tá? A gente tem que mostrar aqui o racional de uma operação lá no EAD. Antes de acontecer esse alvo, como é que a gente faz para se manter assim? Tem gente que segura aqui até um parcial, né? Que a gente tem alvo aqui. Segura até um parcial, o mercado volta um pouquinho, o cara sai da operação. Tá? Não aceita stop no 0 a 0. E aí... Daí ele vê, depois de 15 minutos, vê o trade indo lá e batendo o alvo. Então é difícil mesmo, a gente vê assim, parece que é tudo fácil aqui com o mercado depois que passou, mas na sala é uma dificuldade mesmo para o iniciante a gente segurar o cara aqui no alvo aqui. A gente tem estratégia, pega o parcial, mostra onde a gente protege a operação aqui, o duro é aceitar o stop. Tá? Tudo é lindo depois que passou assim, só que durante o EAD eu estou passando exatamente os pontos que a gente fez com a galera e segurou a galera, explicou o porquê de fazer essas operações e aí a gente segura até os alvos, mas a gente sabe que é umas experiências boas, que aí com o tempo você vai aprender a segurar, fazer seu dinheiro e vai aprender a selecionar seus trades, melhorar seus trades, melhorar seu operacional. Depois disso tudo aqui, o que, que a gente fez? A gente tinha uma barreira aqui, ó, uma grande barreira aqui, onde a gente esperaria o preço testar para vender. Outra venda boa foi essa aqui, ó. Outra venda que a gente fez boa. Não é padrão a gente vender aqui, mas outra venda boa era aqui. Eu não compro, tá? Eu não compro aqui nessa região. Essa região para mim toda é de venda. Tá, eu não compro, eu já aviso o pessoal, eu ensino como faz para pegar compras, só que dentro das estratégias minhas eu não tenho compras aqui, tá? Eu só tenho vendas com parcial nessa região aqui e meus alvos aqui, tá? Então ele vem, ele dá um parcial, volta, tal, sempre assim. E depois ele vem e contempla a gente com esse rompimento de alta, deu nosso alvo. Novamente, a gente pega mais um rompimento, bate um alvo e zera as nossas operações. Inclusive, esse ponto aqui é um ponto característico da gente fazer operação, né? Parcial aqui, esse alvo aqui. Então, é dentro da nossa metodologia de pullback aqui, é cravado nos pontos. Eu percebi que a galera tem evoluído bastante no Rota da Consistência, só de saber os pontos. Eu vou dar uma aula para vocês agora, para a gente tirar essas dúvidas, vocês definirem a operação que vocês têm que fazer e aceitar o stop e deixar o negócio acontecer. Uma vez ou outra vocês vão tomar stop, só que vocês não vão fazer preço médio mais. Tá? Eu percebo que muitos de vocês estão chegando no EAD querendo fazer preço médio, querendo virar mão em qualquer lugar, ver o negativo já está assustado. Então a gente vai trabalhar sempre essa paciência. E a gente mostra para vocês, com paciência, com tranquilidade, a gente termina sempre legal, não é fazer muita operação. A gente dá uma selecionada boa ali para fazer um dinheiro bom, tá? Para amanhã, o que eu vejo aqui para esse mercado para eu operar? Aqui é o seguinte, eu vou deixar um ponto
inteiro aqui. Esses pontos são pontos de tendência que eu vejo. E essa região é uma região de consolidação. Aqui é um suporte macro, tá? Um suporte de um gatilho macro. Então a gente tem um preço aqui que pode trabalhar ou já abrindo nesse ponto aqui, voltando nessa região aqui, né, e caindo aqui, tá? E caindo, ele vem buscar esses pontos aqui, volta forte, pode andar forte aqui, buscando esses alvos. É, às vezes ele não volta tanto aqui, né? Eu tô botando esses pontos aqui por causa desse suporte forte que eu tenho aqui, tá? Então, esse suporte forte, essa região forte que a gente tem aqui, tá? Óbvio que às vezes ele testa aqui e volta a subir aqui e vai embora, tá, pessoal? Tá? Eu posso trabalhar dessa forma. Da mesma forma que aqui, se ele não romper essa região e não vir até esse ponto, eu posso continuar nas ondas aqui, trabalhando com o preço voltando embora aqui ou voltando aqui, ou deste ponto direto, romper esse ponto e vir buscar essa região, tá? Ou ele vir até um pouco mais aqui e voltar, buscar novamente essa região e depois cair tudo de novo, tá? Aqui, se ele abrir rompido essa região, eu tenho um alvo curto aqui, tá? Ele pode dar um alvo curto, segurar aqui, tentar subir aqui de novo. Passou desse ponto, a gente vai trabalhar com ele aqui, possivelmente buscando uma queda, que ele pode segurar bastante tempo aqui, daí a gente pode buscar uma queda aqui no, após meio-dia aqui e tal. Pode trabalhar em cima disso aqui, tá bom? Passou dessa região, sigo minha tendênciazinha, mesmo assim ainda não é forte, porque eu vou encontrar uma resistência forte aqui. Por quê? Se o preço trabalhar aqui, oscilando aqui muito tempo aqui, ficar oscilando muito tempo, ele testa essa região, ele pode vir bater esse ponto e não passar. Ele fica consolidado aqui um bom tempo, depois ele termina até um pouco para cima, assim, pode acontecer isso aqui, tá? Só isso, tá? Então, é difícil. Você tá com a dificuldade que é a maior de todos os dias da semana, por quê? Você tá com um trade de contrapé aqui, buscando um ponto do pullback. Por exemplo, a gente quer tá num pullbackzinho, tá, para buscar uma queda, tá? Mais ou menos isso. Se você olhar num gráfico maior aqui, a gente está numa alta e ele fez um pullback de baixa para andar, tá? Então ele está numa tendência que ele fez um pullback possivelmente para ele andar num gráfico maior. Mas aqui, ele já deu um sinal que para andar forte assim, para alta, e pode acontecer, deixa eu até abordar isso aqui, pode acontecer, para acontecer isso, a gente precisa que ele rompa essa região aqui, tá? Além de romper essa região aqui, para ele andar forte, ele tem que romper esse ponto aqui, ó, essa linha aqui. Primeiro romper esse ponto, essa linha ele tem que confirmar. Se ele ficar segurando aqui, ele pode romper esse fundo e continuar a nossa trajetória de queda, tá? Continua aqui puxando até essa região aqui, trabalhando essa região, aí depois pode continuar alto, e aí a gente vai buscar alvos aqui acima aqui, nesse ponto aqui. Então, existe nessa região uma região de muita disputa, tá? Essa região aqui é de muita disputa, só que tem um detalhe. Se ele trabalhar bastante abaixo desse ponto, ele pode ter um rompimento muito forte. Inclusive, na abertura, de repente ele abrir acima desse ponto, ou testar um pouquinho aqui, passar de uma vez aqui, segurar um pouco aqui nessa região, tá? Voltar a cair aqui, subir de uma vez até o alvo, tá? Isso se ele quiser surpreender a gente amanhã. Aí aqui sim, ele pode segurar e aí derrubar forte. A gente tem que contar com isso aqui, né? Se ele romper aqui, a gente tentar buscar sempre a queda a partir desse ponto, tá? E a partir desse ponto a gente tá buscando uma região muito forte, que fica lateralizado aqui demais. Mas se ele passar forte essa região aqui, a gente vai com ele, faz um parcialzinho lá, protege aqui atrás e tenta se manter devagarzinho, nem que seja devagarzinho, buscando alto aqui, tá? Se ele ultrapassar essa linha aqui, tá? Por que que tanta linha? Porque a gente é técnico, né, pessoal? A gente é bem técnico nas operações. E você não vai ver eu falando aqui de
é só padrão de candle ou onda ou qualquer coisa do tipo, né? Eu opero bem na matemática do negócio, por isso que durante a sequência ali no EAD, a gente está ali operando com stop pequenininho, o cara com conta pequena consegue levar legal. Eu mostro muitas falhas, eu estou corrigindo e a gente está crescendo muita galera, mostrando alguns defeitos operacionais que fazem você não cometer isso na conta real. Galera que chega nova, aprende, depois vai para a conta real e evolui, né, cara? Você precisa aprender o que é isso aqui de fato para não fazer besteira. Vamos dar uma olhada no dólar para a gente finalizar aqui. O dólar aqui, o que que a gente teve? O dólar ele abriu aqui, ó, nessa regiãozinha aqui. Aqui, ó. Ele abriu nessa regiãozinha aqui. Bem aqui, ó. Tá aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. Deixa eu botar de pertinho. Acho que assim não consegue, vocês não conseguem visualizar. Né? Até falaram que, ah, coloca mais de perto, não sei o quê. Ah, eu tento mostrar o contexto para vocês aí, né? Para vocês aprenderem. O que que eu mostrei, pessoal, hoje? Essa dificuldade, esse dólar, a gente tem um suporte muito forte aqui atrás e o mercado ele fica consolidado. Então, se você quiser buscar tendência, é muito difícil buscar tendência aqui. Tá? É uma região muito difícil para buscar tendência. A gente tem pontos definidos aqui para pegar rompimento. E o que que eu mostrei, pessoal? Se você defender curto seus stops, você se dá bem, você consegue bater metas aqui. Se você for fazer trade de qualquer jeito, alongando teu stop, vai ter stop grande. E aí, quando você for pegar um rompimento, você fica receoso de deixar andar. Foi como eu mostrei pro pessoal. A gente pegou um trade aqui e seguiu, né? Dava para seguir, lógico, dá para seguir a sequência aqui, embora com o preço, tá? A gente buscou alvo lá para cima, tá? Mas até você levar isso aqui, que dá trabalho, o pessoal sente dificuldade. E eu mostrei para o pessoal como que a gente consegue, em um trade desse aqui, em um trade de rompimento desse aqui, mesmo se você fizer alguma besteirinha, você consegue limpar seu loss aqui e ainda continuar com a tendência a fazer dinheiro, tá? Tem que aprender essas coisas, porque isso aqui, essa parte que eu acho difícil para iniciante, compreender essa acumulação aqui, a gente não sabe se ele vai continuar a queda, ou que momento que ele vem para romper, a gente precisa guardar esses candles de força aqui, para ajudar a gente a tomar as melhores decisões, esperar o rompimento das tendências, para a gente ajustar e seguir com o preço, tá? E às vezes o mercado prega uma pecinha no começo aqui, você stopa, ou você faz alguma besteirinha, e depois o mercado te premia aí com um ganho. E foi isso aí, a gente acabou pegando esse preço, mostrei para o pessoal, era meio-dia aqui, eu mostrei para o pessoal o ponto que a gente ia vender. Cravado, né, pessoal? Isso aí é, a gente é junto com todo mundo, não tem como. A gente fala lá antes de acontecer. Botei aqui a venda aqui. Inclusive eu falei assim, pessoal, é venda. Se quiser fazer parcial, se não precisa fazer parcial aqui não. Parcial e alvo. Ou você vende, bota alvo, já vende imediatamente aqui. Parcial era aqui, ó. O nosso alvo estava aqui, ó. O parcial estava aqui, ó. Parcial aqui. Então o que que aconteceu? Na segunda venda, ou se você vendeu aqui, soltou só um pouquinho aqui, vendeu mais um pouquinho, soltou um parcial, se te voltou aqui, você estopou. Se você inventou de querer fazer compra, inventar qualquer coisa do tipo, é só estopar e vender de novo com ele, fazer o parcial, segurou, bateu o teu alvo, pegamos o trade completo. Certo, pessoal? Deixa aí nos comentários aí, ó. Top, né? Então esse foi o tradezinho de pullback do dia que a gente pegou inteiro de ponta a ponta. Para amanhã aqui, para sexta-feira, o que que a gente tem? Eu tenho um ponto aqui que eu estou continuando a tendência de alta. Eu sei graficamente, né? Não sei de nada. Eu só sei que graficamente eu tenho um alvo aqui, ó. Graficamente eu tenho um alvo aqui. O que que eu vou operar? Como eu vou operar? Enquanto ele não rompe a tendência aqui, eu posso, e ele ainda andando lateral, eu tenho que saber o seguinte: acima deste ponto eu estou comprado. Se ele continuar rompendo este ponto, eu estou comprado para buscar alvos nessa região. Para mim continuar nessa operação, eu sei que nesses pontos eu tenho que fazer parciais, porque nesse ponto aqui ele pode fazer um pullback,
tá? Segurar e voltar a romper esse ponto e continuar uma tendência de baixa. E continuar a descida, uma tendência de baixa forte, tá? O que que eu tenho aqui para eu pensar nessa região aqui? É porque assim, o índice lá, o que que acontece? A gente pode continuar uma alta legal e o dólar dá essa corrigida forte. A gente não sabe se ele corrige amanhã, se ele vai corrigir na segunda, na terça ou para frente. A gente tem graficamente um ponto ali que é em que o índice está subindo, numa tendência de alta, macro, e o dólar está o quê? Só que o índice ele veio para um suporte de gatilho de alta. Ele pode testar um pouco para baixo para depois romper. Se ele perder o fundo, a gente vai ter que descer com ele. É difícil o cara entender isso aqui. Se ele opera swing trade e tal, é fácil. Não, o índice está subindo. Aí o mercado só desce no intraday. Por isso que o day trade é difícil para o cara compreender. No swing trade está tudo mostrando alta. Aí o índice vai, um dia desce 1.200 pontos e não volta. É isso que a gente fala. É diferente você operar o day trade do resto. Tá, você tem que dominar isso aqui. Além de dominar leitura, você tem que ter estratégia para ganhar dinheiro. Tá? Então, essa é a dificuldade da maioria das pessoas no começo. Então, por isso que eu tenho uns pontos específicos para mim operar. Se eu perceber que o preço vai romper essa região, eu estou indo embora com ele, tá, pessoal? Passou dessa região aqui, não é que só é verdinho aqui. Passou aqui, eu estou confirmando, estou segurando esse preço aqui, estou indo embora com ele. Tá? Só após ele testar e voltar essa região que eu penso em vendas. Tá? Eu só penso em vendas se ele segurar nessa região aqui. Tá? Então ele pode buscar essa região e depois continuar. Passou, estou indo embora com ele a qualquer momento, tá? Com stop barato. Tá? Então eu vou seguindo na sequência de acordo com o mercado mostrar para mim. Na mesma situação, passou desse ponto para baixo, estou definindo minha tendência de baixa. E além disso aqui, além desse ponto, de repente ele vem muito forte, né? A gente não sabe. Se ele dá uma porrada de alta forte, daqui a pouco ele trabalha mais um pouco, vai puxando para cima e pau. Aí dá aquela porrada forte, inclusive ele continuar caindo aqui, a gente vai embora com ele, tá? Então a gente fica tá muito atento nesses pontos, a essa tendência, a esse mercado nessa lateralidade aqui entre esse ponto e esse ponto. Então a gente sabe que aqui é um ponto barato de compra, ponto mais caro de venda aqui, com stop barato, esperando testar aqui, romper tendência, fazer um gatilho de venda. Caso contrário, a gente vai com o preço e acabou o negócio, tá tudo certo, tá? Esperamos sim fazer uns trades bons amanhã, tá? Só vamos ver como ele vai abrir aqui para a gente trabalhar junto. Só define esses pontos aqui como região de consolidação, como sendo uma região de consolidação, onde ele vai perder essa noção de consolidação a partir desses pontos aqui, onde ele ganha continuidade de movimento de alta tendência e tal. Não que você não tenha que estar vendido se ele passar desse ponto, tá? Ou comprado se ele passar desse ponto, ou vendido se ele começar a voltar dessa região que stop barato, tá? Se a gente ganha aqui, a gente ganha dinheiro e às vezes um pedacinho aqui nessa região ou nessa região. São regiões que ele segura bastante, então nessa região a gente ganha bastante dinheiro, tá? Diferentemente, a gente fazendo scalping, tá? Alvos curtos, pega o trade mais pesado aqui, a gente consegue, onde o preço fica mais travado, a gente consegue ganhar dinheiro aqui também, tá? Lógico que tem técnica para fazer isso, você não pode fazer de qualquer jeito. Essas linhas aqui servem de parâmetro para nossas operações. Tá bom, pessoal? Vejo vocês amanhã no EAD. Ah, para quem não está no EAD, é só entrar no www.shaketraderpro.com.br. Assistam os vídeos, são auxiliares de estratégia para vocês seguirem com a gente todos os dias. E escuta lá bastante que a gente fala todos os dias ao vivo lá com vocês, das 9 ao meio-dia, para orientando a fazer uma operação de qualidade. Tem bastante gente indo bem, ainda bem, né, que tem bastante gente indo bem. E principalmente depois do treinamento aí nosso aí do Rota aí ficou melhor ainda. Se eu for fazer um presencial, eu vou fazer um presencial abordando umas estratégias que eu percebo que vocês têm facilidade de pegar, um pouco diferente também dessas novas estratégias que eu passei, umas outras estratégias que eu tenho. Eu tenho muitas estratégias boas e eu estou tentando aos poucos passando para vocês, incorporando no operacional de toda a turma que me segue há bastante tempo aí. Tá bom? Tamo junto, abraço, excelente final de semana para vocês e até a próxima, pessoal. Valeu!